O pássaro Trinca Ferro é uma ave muito conhecida e muito admirada em várias regiões do Brasil. Seu nome é atribuído a essa espécie devido ao som característico produzido pelo macho durante o canto, que parece ser o impacto de um pedaço de ferro contra outro, dando a impressão de uma trinca. A cantoria do Trinca Ferro é considerada uma das mais belas e melodiosas entre as aves brasileiras. Os machos são os principais responsáveis pelos cantos complexos e variados, que geralmente são emitidos do topo das árvores para marcar território e atrair as fêmeas. Essa vocalização é altamente apreciada por observadores de aves e por muitos amantes da natureza. Em relação à procriação, os trinca-ferros constroem seus ninhos com galhos e folhas, geralmente nas copas de árvores de porte médio. A fêmea coloca de 2 a 4 ovos, que são incubados por aproximadamente 2 semanas. Após o nascimento, tanto o macho quanto a fêmea se revezam no cuidado dos filhotes, alimentando-os com insetos, frutas e sementes. Quanto à alimentação, o trinca-ferro é uma ave onívora, ou seja, consome tanto alimentos de origem animal quanto vegetal. Sua dieta inclui principalmente frutas, sementes, néctar, brotos e pequenos invertebrados, como insetos e aranhas. Essa variedade alimentar contribui para sua adaptabilidade em diferentes ambientes. O habitat preferido do trinca-ferro são as áreas de mata atlântica e cerrado, embora possam ser encontrados em outros tipos de vegetação, como áreas urbanas com árvores frutíferas. Eles são especialmente comuns nas regiões sudeste, sul e centro-oeste do Brasil. Para preservar o trinca-ferro e garantir sua sobrevivência, algumas medidas são importantes. Uma delas é a preservação do seu habitat natural, por meio da preservação de áreas de mata e de outros ecossistemas que essas aves utilizam. Além disso, é fundamental combater a caça ilegal, uma vez que o trinca-ferro é uma das aves mais visadas para o tráfico de animais silvestres. É essencial conscientizar as pessoas sobre a importância da proteção da biodiversidade e promover ações de educação ambiental para evitar a captura e distribuição ilegal dessas aves. Em resumo, o pássaro trinca-ferro é conhecido por seu lindo canto, sua procriação cuidadosa, sua alimentação variada e seu habitat preferencial em áreas de mata atlântica e cerrado. Para preservá-lo, devemos proteger seu habitat, combater a caça ilegal e promover a conscientização sobre a importância da conservação e da biodiversidade. Vamos agora ouvir mais um pouco dessa melodia bastante aguda com o encanto que somente esse pássaro consegue reproduzir. Deixe um comentário se você gostou desse vídeo. Se ainda não é inscrito no nosso canal, vai lá e se inscreva já deixando seu like e ativando as notificações. Espero você no próximo vídeo.